aqui antes de começar, só para o pessoal Aí, te orientar. agora deu certo. A gente já está gravando. Ai, que Então, ótimo. podemos começar então. Então, boa tarde a todos, né? Sejam muito bem-vindos ao minicurso. Nós estaremos, né, dando continuação, né, ao nosso congresso. E eu queria lembrar a todos os participantes, né, em questão das dúvidas, o professor, né, ele vai estar falando. Se caso surgir alguma dúvida durante o minicurso, vocês podem ir colocando no chat ou levantar a mão aí, que a gente vai repassando à medida que for tendo o decorrer do minicurso. Agora, também, se quiserem também deixar para o final, também nós vamos deixar um tempo para fazer as perguntas. Então, né, fiquem à vontade. Nós, como a gente avisou, nós estaremos fazendo a gravação, né, do minicurso, e depois estaremos disponibilizando no YouTube após o final do congresso, né? E também, né, queria alertar vocês que para vocês participarem, né, do minicurso e conseguirem um certificado, deve ter a presença de vocês tanto na primeira parte, que é hoje, e na segunda parte, amanhã, dia 8, às 13 horas da tarde. Então, por favor, se atentem, façam a inscrição lá no IVEN 3, entra lá no IVEN na sua conta da inscrição do Qualquer Mate e faça a inscrição no minicurso, tanto no primeiro dia quanto no segundo dia. Tá bom? Então, se atentem a isso. E amanhã, da mesma forma, iremos, né, enviar o link, né, da sala para vocês poderem entrar e participar do minicurso. Então, eu desejo a todos vocês, né, um bom minicurso e vamos começar aí. Passo a palavra agora para o professor e doutor Horácio. Opa, obrigado, Stephanie. Boa tarde a todos e a todas, né? Nós vamos começar agora essa sessão, que é o um minicurso ministrado pelo professor Marcelo Gonçalves Viva, da Unifal. Essa é a primeira parte, a segunda parte vai continuar amanhã, nessa mesmo horário, né? E essa primeira parte, o minicurso é a espectroscopia ótica não linear de nanomateriais, fundamentos e aplicações. Né? Para quem não conhece o professor Marcelo Vivas, que está ao vivo aí no cantinho esquerdo da tela, pelo menos na minha tela, né? O professor Marcelo Vivas é ex-aluno nosso, né? Ele fez graduação em física aqui com a gente, formado em 2005, né? Fez mestrado também em ciência dos materiais pela Universidade Federal de Itajubá, né? Unifei, e o doutorado na USP São Carlos, junto ao grupo de fotônica. Ou seja, ele gosta muito de fótons, por isso o minicurso está voltado para fótons, né? Aliás, é um rapaz que gosta por gostar de luz, ele é iluminado e vai falar para a gente a experiência dele, né, nessa área, apresentando técnicas interessantes, né? Eu não sei se ele vai ter tempo de falar, mas ele tem uns trabalhos interessantes em plasmônica, né? E não sei se vai estar envolvido isso, mas ele, né, vai falar bastante, pelo menos espero que seja de entendimento de vocês, né, o que tem de novo nessa área que envolve luz, fotônica, né, e caracterização. Então, professor Marcelo, esteja à vontade para começar o minicurso, né, e estaremos aí para qualquer dúvida, eu vou dirigir as dúvidas dos alunos e provavelmente no final vai ter a sessão de mais perguntas que ainda tiver interessado, ok? Então, vou passar a palavra ao professor Marcelo Vivas, né? Ok, Horácio, muito obrigado aí pela introdução. Obrigado a todos e a todas que estão aí para prestigiando esse minicurso, né, ao programa de pós-graduação em Física e Química da UFSJ pelo convite aí, tá? Eu vou compartilhar a minha tela. Bom, então, como o Horácio falou, eu trabalho com espectroscopia ótica de materiais. Materiais, em geral, eu trabalho bastante com materiais orgânicos e também tenho trabalhado com nanomateriais nos últimos anos.
Bom, eu vou falar a respeito de espectroscopia ótica não linear, né, de nanomateriais. Então, eu vou dar uma introduzida no que é essa ótica não linear, né? Eu sou professor de física na Universidade Federal de Alfenas, no campus de Poços de Caldas, e eu coordeno um laboratório de espectroscopia ótica, tá bom? Bom, então, para quem não conhece, aí fazendo uma propaganda, Poços de Caldas é uma cidade aí de aproximadamente 180 mil habitantes, no sul de Minas Gerais, uma cidade bastante acolhedora, com alto nível de qualidade de vida, próximos de grandes centros de pesquisa, como a Unicamp, a USP de São Carlos, a USP de São Paulo, a Unesp de Araraquara, né, o Laboratório Nacional de Luz Síncroton, entre outros aí. Bom, lá em Poços, dentro da Unifal, eu coordeno o Laboratório de Espectroscopia Ótica e Fotônica, que o site está aqui, se vocês quiserem conhecer um pouco mais sobre o laboratório, tá? Isso aqui são algumas fotos do laboratório. E o site descreve um pouco sobre o que a gente tem feito nesses últimos anos lá. Bom, o título do trabalho é Espectroscopia Ótica Não Linear. Mas antes da gente focar nesse termo não linear, vamos falar da ótica convencional que a gente está acostumado, né? Que a gente aprende lá no ensino médio, na universidade, e também que a gente vê no nosso dia a dia, né? Então, eu vou falar um pouco sobre refração da luz, espalhamento da luz, absorção da luz e reflexão da luz, tá bom? Bom, a reflexão da luz, né, numa interface entre dois meios, então imagina que você tem água, você tem ar e você tem água, né? Então, um feixe de luz incide nessa interface e esse feixe sofre uma refração, ele desvia, né? Esse fenômeno óptico, ele é descrito, né, pela lei de Snell, que correlaciona os ângulos de incidência e refração com os índices de refração dos dois materiais. É por isso que quando a gente coloca um material, por exemplo, um lápis, ou um outro material com outro índice de refração, num meio, por exemplo, água aqui, você vê a imagem do lápis aqui distorcida, né, ela sofre um desvio. E é o mesmo fenômeno que a gente vê quando a gente está numa piscina e tem uma moeda no fundo da piscina, né? A gente tenta pegar a moeda, mas nunca alcança ela, né? É por causa que a refração da luz, nesse caso aí, nos engana, né? Bom, uma outra questão muito importante sobre a refração da luz está associado que o índice de refração, né, do material, ele depende do comprimento de onda da luz. Então, isso aqui é que dá origem, né? Isso aqui é a relação de dispersão do índice de refração, e isso que dá origem ao arco-íris, por exemplo, né? Então, você tem luz que interage com gotículas de água na atmosfera. Como a água tem um índice de refração diferente para cada comprimento de onda, as gotículas de água se comportam como um prisma, né? E aí você abre, decompõe suas componentes primárias. Então, se você pegar um vidro, por exemplo, você vai ver que o vidro ele tem uma dispersão do índice de refração que o índice de refração diminui com o comprimento de onda, ou ele aumenta com a frequência da luz. Tá bom? Existem várias maneiras de você medir a refração da luz. Um equipamento simples, que o pessoal usa até na agricultura, aí, muito usado, é um refratômetro. É um equipamento de baixo custo, em que você coloca uma gotícula de água aqui e por refração da luz você determina um índice de refração de alguns materiais. Ele tem algumas particularidades, né? A variação de índice de refração é pequena, mas se você quiser determinar o índice de refração robustamente, existem várias técnicas, como elipsometria, ressonância de plasmon, sensores óticos baseado em interferência, etc. Bom, um outro fenômeno associado à ótica não linear é a absorção de luz, né? Então, a cor do material, então você pega uma planta lá, ela é verde. Mas por que a planta é verde? A cor do material está intimamente associado com a capacidade do material de absorver cor. Então, se você pega uma planta verde, a planta tem clorofila, e você pega o espectro de
absorção da clorofila. Então, aqui tem a quantidade, o eixo Y é a absorção do material em função do comprimento de onda da luz, né, a luz visível, 400 a 700 nanômetros. O que se observa é que na região aqui do ultravioleta e do azul, a clorofila absorve muito. Na região do vermelho, laranja e amarelo, ela também absorve. Mas a região do verde, ela não absorve nada, né? Então, a clorofila não absorve. Então, a luz, então vem a luz branca, ela incide no material, na planta. Parte das radiações são absorvidas e uma parte que não foi absorvida é refletida e chega aos nossos olhos e você enxerga ela verde. Então, a cor de qualquer material não está associado com a emissão de luz do material, como algumas pessoas pensam, né, como fotoluminescência. Não é. Você enxerga o material mesmo, ele não está emitindo luz. Na verdade, está associado com a absorção da luz. Tá bom? Bom, um outro fenômeno, né, que explica, por exemplo, por que que o céu é azul e por que que o pôr do sol é meio alaranjado, é o que a gente chama de espalhamento de luz, né, chamado espalhamento Rayleigh. O espalhamento Rayleigh, basicamente, vem um fóton, interage com gotículas na nossa atmosfera, o fóton é espalhado, mas ele é espalhado na mesma frequência, né? Bom, além disso, ele é espalhado na mesma frequência, mas ele tem algumas particularidades, porque é um espalhamento incoerente. Se ele é um espalhamento incoerente, o que acontece é que a onda incidente, né, incide em algumas partículas, né, com um tamanho mais ou menos da ordem do comprimento de onda da luz, e o que acontece é que ela espalha na mesma frequência. Mas os fótons espalhados não mantêm relação de fase constante. Então, se não mantém relação de fase constante, é um processo incoerente. E por ser um processo coerente, ele é muito... A probabilidade de ocorrência, né, o que a gente chama de seção de choque, é baixa. Mas a gente enxerga ainda. E por que, então, afinal de contas, o céu é azul? O céu é azul porque a luz, ao espalhar nas gotículas do ar, sofre o espalhamento Rayleigh, e a luz tem desde o violeta até o visível lá, né? Mas quem espalha mais? O Rayleigh mostrou que a intensidade do espalhamento da luz é inversamente proporcional ao comprimento de onda quarta. Então, se você pensar que o azul é a metade do comprimento de onda do vermelho, mais ou menos, você vai ver que a intensidade de espalhamento da cor azul e violeta, ela é 16 vezes maior. Então, quando a luz branca incidir no ar aqui, as partículas do ar aqui vão espalhar a luz, mas vão espalhar predominantemente o azul e o violeta, deixando passar as demais componentes que têm menor espalhamento. Então, quando você olha para o céu, você vê o azul, porque é o azul que está sendo mais espalhado. Quando você olha para o pôr do sol, de uma maneira bem simplória, você vê os fótons que espalharam menos, que é o fóton vermelho, amarelo e laranja. Quando combina isso, dá essa cor, né, meio alaranjada do pôr do sol. Tá bom? Então, isso é um espalhamento. Existem vários outros espalhamentos, né? Quem trabalha com materiais faz espalhamento Raman. Espalhamento Raman é um outro tipo de espalhamento, que eu não vou entrar em detalhe agora. Bom, e tem a reflexão da luz, dado pelas equações de Fresnel. Então, a gente sabe lá que você... Se você tem uma superfície flat, você... incide um feixe num certo ângulo, 45 graus, a reflexão é o mesmo ângulo aqui, tá? A intensidade da luz refletida depende do índice de refração e das propriedades do material. A refração da luz, né, por exemplo, um vidro comum na sua casa, que tem na sua janela, a quantidade de luz refletida, uma retrorefletida, né, com incidência de 0 graus aí, é mais ou menos 4% da luz só que é refletida. Mas por que que isso é importante, né? A gente tem tecnologias voltadas para a reflexão da luz, que é a fibra ótica, né, que guia a comunicação aí, a nossa telecomunicações. O que que você faz? Basicamente, existe um ângulo de incidência na luz, quando a luz propaga de um meio mais refringente, com maior índice de refração, para um meio menos refringente, o que acontece é que, sob uma certa condição, um certo ângulo, acontece o fenômeno de reflexão interna total. Então, a luz vai tendo múltiplas reflexões nesse guia de onda e ela atravessa esse guia sendo transmitida no outro lado. Então, esse é um processo de você transmitir luz com alta eficiência, embora não seja 100%. Né? Então, existem vários fenômenos aí, né? Isso aqui é uma reflexão de uma partícula, né? Um fóton, por exemplo, numa superfície flat aqui. Tá? E depende do material, você vai ter
mais ou menos reflexão da luz. E a reflexão também depende do comprimento de onda da luz, tá? A quantidade de luz refletida e do ângulo de incidência. Tá bom? Bom, então a gente viu esses quatro fenômenos: refração, espalhamento, absorção e reflexão da luz. Existem outros, né? Bom, mas esses quatro, a gente pode pegar as equações de Maxwell, né, para descrever todos esses fenômenos, né? Se a gente utilizar as equações de Maxwell, a gente pode descrever uma equação de onda que se propaga no meio material, mas como eu quero fazer espectroscopia, eu estou interessado em saber como que a luz interage com o material. Quando a luz interage com o material, a gente começa a ter outras componentes que o vetor deslocamento elétrico, além de ter a propagação do campo no espaço livre, começa a ter a resposta da luz, a resposta do meio material, desculpa, na presença da luz, que é chamada de polarização induzida, tá? Esse vetor P aqui. Tá? Então, se você pegar um material, um átomo, e jogar um campo eletromagnético, luz nele, o que você vai fazer é gerar um dipolinho, você vai gerar uma separação de carga, porque o campo é uma oscilação eletromagnética, né, que se propaga no espaço e no tempo, tá bom? Então você induz um dipolinho, e com esse dipolinho ele vai reemitir esse fóton, que vai depender das características desse dipolo. Tá? A mesma coisa acontece quando você tem um material magnético. No material magnético, você tem a resposta, né, o B aqui, que é a densidade de fluxo magnético, ela tem o campo magnético propagando no espaço livre, mais a magnetização. A magnetização é a resposta do meio à presença de um campo magnético. A luz tem um campo magnético, né? Bom, mas a gente está interessado mais em materiais dielétricos, que eu vou falar mais, tá bom? Bom, então se você combina as equações de Maxwell, você chega numa equação que é a equação de onda, né? Análogo à equação de onda mecânica de D'Alembert, que vocês estudam lá em ondas, tá? Mas é tanto μ quanto ε, que são aqui a permeabilidade do meio e a constante elétrica do meio, elas carregam uma informação, né, quando ela interage com o material, que é a resposta do material à presença da luz, né? Esse Q e esse Qm. Quando você rearranja essas coisas, o que acontece é que você fica com uma equação de onda e que do lado esquerdo da equação de onda, a gente tem a luz se propagando no vácuo. E do lado direito aqui, você tem a interação da radiação com a matéria. Mas o que acontece quando a gente joga a luz no meio material? Então vamos pegar átomos aqui, né? Então você tem uma ligação simples carbono-carbono e uma ligação dupla carbono-carbono. E aqui eu começo a aumentar o campo elétrico da luz. Então eu pego um laser, por exemplo, e aumento a intensidade do laser. Bom, o que acontece? O que acontece é que as ligações do tipo π, né, os orbitais π, eles têm eles são mais suscetíveis a ter uma polarização induzida com a luz. Então, deixa eu voltar aqui. Quando você aumenta o campo elétrico, você distorce, você causa uma distorção na nuvem eletrônica. E essa distorção na nuvem eletrônica é a polarização induzida. Então, a polarização induzida no regime linear, o que é o regime linear? O regime linear é o nosso cotidiano. Então, no regime linear, a gente está tratando com o quê? Com a luz de um laser pointer, com a luz da lâmpada, com a luz do sol. São regimes em que a intensidade da luz é bem baixa. Tá bom? Então, por que a gente chama de ótica linear? Porque a polarização induzida, ela é diretamente proporcional, ela é linearmente proporcional ao campo elétrico, né? E quem descreve a resposta do meio material na presença do campo óptico? É esse tensor chamado tensor de suscetibilidade ótica, tá? Esse tensor, por que tem que ser um tensor, né? Na verdade, esse tensor, para resposta linear, ele é um tensor, é uma matriz 3x3. E aqui tem o campo elétrico, né? O campo elétrico da luz, né, pode ter diferentes polarizações. Então, o campo elétrico pode estar oscilando no eixo X, no eixo Y, no eixo Z, ou até uma combinação deles, tá? Bom, imagina que você tem um material que tem um cristal em que ele tem três eixos preferenciais, e esses eixos do cristal, as propriedades nesses eixos, no eixo X, no eixo Y e no eixo Z, são distintas.
Então, o campo eletromagnético vai interagir com o material ao longo do eixo X de uma forma, ao longo do eixo Y de outra forma e ao longo do eixo Z de outra forma. Então, para você ter todas as respostas da interação da luz com esse meio, você precisa de um tensor. Não vou ficar entrando em detalhe, mas, em geral, os termos da diagonal desse tensor são elementos que têm alta intensidade. E os demais, em geral, são zeros ou combinações, um é menos o outro. Tá? E esse tensor, ele depende da simetria do meio. Se você pensar num meio isotrópico, centro simétrico, uma molécula em solução, se você colocar molécula em solução, esse tensor aqui basicamente vira uma constante. Tá? Bom, então se você quiser pensar da interação da radiação da matéria no regime linear, físico adora oscilador harmônico. Tudo a gente modela com oscilador harmônico, né? Então você pode pensar num oscilador harmônico. Então você pensa que você tem um dipolinho, né, que seu átomo é feito do núcleo e do elétron, tá? E a interação do elétron com o núcleo se dá através aqui de uma mola, né? É lei de lei de Hooke, tá bom? Bom, mas quem faz o elétron oscilar em torno do núcleo? Né? Se aplica um campo elétrico, né? Um campo elétrico externo, e o campo elétrico externo, o elétron, que é muito mais leve que o núcleo, começa a oscilar e você induz um dipolinho. Tá? Você aplica a segunda lei de Newton, né? E você cai numa equação diferencial, que depende da lei de Hooke, do campo elétrico aplicado, e também uma perdas, né? Perda de energia que o elétron sofre. Tá? E se você pensar que a onda eletromagnética é uma onda plana, você pode resolver essa equação diferencial, é até um procedimento simples, que é descrito pelo modelo de Drude-Lorentz, tá bom? Quando você resolve isso, você descreve como que o elétron, em cada instante de tempo, a posição desse elétron em cada instante de tempo em relação ao núcleo, tá bom? E você cai nessa equação aqui. Então aqui a gente tem o deslocamento do elétron. A gente sabe que um dipolo elétrico, né, é basicamente a carga multiplicada pela distância. Se a gente tem a distância, a gente tem o dipolo elétrico. E o que é essa polarização? Em geral, ela está associada com o número de dipolinhos que está no seu material, lá, no seu dielétrico, por exemplo, no seu semicondutor. Tá bom? Bom, fazendo isso, não vou ficar entrando em detalhe em conta, que eu quero falar mais do ponto de vista qualitativo, você, através da polarização induzida, daquele Qi, né, que é a resposta do meio à presença do campo, você tira, por exemplo, o índice de refração do material. Tá? E nessa equação do índice de refração, você tem uma ressonância aqui. O que é ressonância? Quando esse ômega, que é a frequência da luz do laser, você joga, aproxima da frequência natural de vibração do elétron no material, você tem essa região de ressonância aqui. Isso aqui é uma curva característica de índice de refração do material. Então você vê aqui que quando a frequência aumenta, então tem um índice de refração em função da frequência. Quando a frequência aumenta, o índice de refração aumenta. Isso é chamado de dispersão normal. Nessa região acima de ômega zero também, dispersão normal. Frequência aumenta, índice de refração aumenta. Existe aqui uma região de dispersão anômala, que acontece exatamente na ressonância, que é o índice de refração diminui, tá? quando a frequência aumenta. Bom, e também você pode descrever a absorção do material. A absorção é o seguinte, você não tem absorção, você joga uma luz, o material sofre uma transição. O que é essa transição? Você pegar um elétron da banda de valência no semicondutor e levar ele para a banda de condução. Ou você pegar numa molécula, jogar um nível de energia mais baixo para um nível de energia mais alto. Né? Então, se você joga uma energia que ele não tem transição, o material não absorve. Quando a energia do fóton você joga e aproxima, vai aproximando da frequência de ressonância do material, ou seja, vai se aproximando de um nível de energia do material, o que acontece é que o elétron sofre uma transição. Então, um elétron sai do estado fundamental, vai para um estado excitado. E o que você vê no seu espectro de absorção é uma ressonância aqui. É uma lorentziana, por exemplo, ou é uma gaussiana, dependendo do material. E isso é o que você vê nos espectros de absorção dos materiais, como átomos, moléculas, né? Átomos você veria apenas uma linha aqui, basicamente. Tá?
Bom, se você quiser utilizar esse mesmo modelo para fazer espalhamento, você também faz a mesma coisa. Só que esse é um modelo totalmente clássico, né? Existem outros modelos. Existem modelos semiclássicos, que a gente não vou ficar falando aqui, em que você trata o campo eletromagnético como uma onda, mas o átomo como partículas ali, você quantiza os níveis de energia, e também um tratamento puramente quântico, em que você pega o campo elétrico, magnético, e quantiza ele também, tá? Mas não vem ao caso. Bom, então isso é a ótica linear, né? Agora, o que se trata essa ótica não linear? Bom, eu falei que a ótica linear ela está associada com a polarização induzida. Quer dizer que a polarização induzida no meio é linearmente proporcional ao campo elétrico. O que acontece na ótica não linear é que ela não está presente no nosso dia a dia porque ela envolve intensidade de luz muito maior do que aquela que a gente está acostumado a ver no nosso dia a dia. Bom, que intensidade é essa? Qual que deve ser a intensidade da luz para que aquela polarização induzida não seja mais linear com o campo elétrico? Tá? Em geral, é quando a intensidade da radiação, o campo elétrico da radiação, ele é aproximadamente, ele é próximo do campo interatômico. O que, que é o campo interatômico? O campo interatômico é o campo que prende o elétron ao núcleo, tá bom? Bom, então essa é a ideia, né? Agora, quando que eu consigo ter um campo nessa ordem de magnitude, né? Aí vocês podem falar, olha, professor, a gente pode usar um laser, né? Porque o laser foi um invento por físicos e engenheiros, né? Que revolucionou. Né? Revolucionou justamente porque a gente conseguiu uma fonte coerente de luz e de alta intensidade, né? Bom, então se você pegar um laser, agora para você ver como é que não é trivial. Se você pegar um laser CW, o que é um laser CW? É um laser que enquanto você, imagina o seu laser pointer, né? Enquanto você liga o seu laser pointer, tem fótons, tá? Então isso é um laser CW, é chamado de continuous wave, tá bom? Eu vou pegar esse laser e vou pegar uma potência do laser de 20 watts. Pessoal, 20 watts, você é capaz de cortar uma chapa de aço, tá bom? Vou pegar 20 watts e vou focalizar. Vou pegar uma lente e focalizar o feixe. E o diâmetro do meu feixe vai ser 20 microns. Quando eu calcular a intensidade da luz vai ser da ordem de 10 a décima watts por metro quadrado. Bom, a gente sabe que a intensidade ela é diretamente proporcional ao campo, à amplitude do campo ao quadrado. Quando a gente resolver essa equação, a gente vê que o campo elétrico, a amplitude do campo elétrico, dá a ordem de 10 a quarta volts por centímetro. Mas qual que é o campo interatômico? Se você pensar num átomo de hidrogênio, em que você tem um elétron, uma distância do núcleo de 4 angstrom, não uma distância absurda, você vê que o campo elétrico é da ordem de 10 a oitava, ou seja, 10 mil vezes maior que o campo elétrico desse laser. 10 mil vezes maiores. Então, aqui, mesmo usando um laser de altíssima potência, né, a gente não consegue intensidades que geram campos dessa ordem. Então, aqui, o que vai acontecer é que você vai destruir o material, mas não vai gerar um efeito não linear. Tá bom? Porque o efeito térmico vai ser tão grande que você vai queimar o material, mas não vai gerar um efeito não linear. Então, o que, que a gente faz? Bom, a gente conta, quem viu a palestra de manhã, o professor falou sobre alguns lasers, né? Femtossegundos, etc. Então, você usa um laser pulsado. O que, que é um laser pulsado? Laser pulsado, basicamente, é o seguinte. Você não tem luz, não tem luz, não tem luz. O laser está ligado, tá bom? Não tem luz, não tem luz, não tem luz, não tem luz. Durante um certo tempo, tem luz. E esse tempo que tem luz, tá? É um pulso de luz. Tá bom? E esse pulso de luz é muito curto no tempo. Por exemplo, esse aqui é 100 femtossegundos. Um femtossegundo é 10 a menos 15 segundos. Tá bom? Então isso aqui é 100 vezes 10 a menos 15 segundos. Ok? Bom, você pode ter um outro feixe. Aqui não tem luz, não tem luz, não tem luz, não tem luz, tem luz. Né?
Então aqui tem luz, só que esse aqui é um pulso que tem uma duração temporal menor. Então o que que acontece? Se você pegar um laser com baixa potência, com baixa energia, vamos pegar um laser pointer, tá bom? Laser pointer não, vamos pegar um laser de baixa energia, né? Uma energia de nanojoule. Nanojoule, 10 a menos 9 joule. Energia, e vai confinar essa energia numa escala temporal, tá? Uma escala temporal de 100 femtossegundos. Então vai ser, você vai ser nanojoule dividido por femtossegundo. Então isso vai dar intensidades da ordem, facilmente, um laser de femtossegundo chega a intensidades de gigawatts por centímetro quadrado, ou terawatts por centímetro quadrado, ou seja, 10 a menos 9, 10 a nona, desculpa, 10 a 12 watts em um centímetro quadrado. E aí, para você ter uma base, um laser pointer, ele chega no máximo, a intensidade de pico, né, desses laser pointer que a gente usa no dia a dia, ele chega aí da ordem de 10 a menos 3. Aqui a gente está falando de 10 a menos 1, 10 a 11. Então é 15 vezes maior. Tá? 15 vezes maior, não, desculpa, né? 10 elevado a 15 vezes maior, tá bom? Bom, então, você consegue altíssimas intensidades. Aí você vai perguntar para mim, professor, mas se você tem intensidades tão altas, quando você jogar isso no material, você vai torrar o material, né? Você vai acabar com o material. Bom, você pode até acontecer isso, mas na maioria dos materiais não acontece. Por quê? Primeiro, que o tempo de interação do material, do laser com o material, é muito curto. Da ordem de femtossegundos. Então, o material recebe uma porrada do laser em alguns segundos, depois, só depois de milissegundos ou microsegundos, vem um outro pulso. Depois de milissegundos vem outro pulso. Mas, femtossegundos para milissegundos é uma distância muito grande, é um tempo muito grande, é um tempo infinito. Então, a rede do material, a rede cristalina do material, já absorveu e dissipou aquela energia. Então, você não causa dano. Tá bom? Uma outra coisa é que os fenômenos óticos não lineares, eles acontecem, na maioria das vezes, ou sempre, né, não ressonante, fora da ressonância. Quer dizer o seguinte, que eu jogo um fóton que não tem energia para transitar do estado fundamental para um estado de energia mais alto. Tá bom? Então é não ressonante. Daqui a pouco eu vou explicar para eles. O que, que seria não ressonante? Eu jogo um laser de luz vermelha no seu vidro. O seu vidro é transparente. Ele não tem ressonância com o vermelho. E quando eu jogo um laser pulsado vermelho no vidro, efeitos não lineares acontecem. Tá bom? Bom, por que, que é importante a importância do desenvolvimento de laser? Né? O laser de femtossegundo até abriu uma nova descoberta, né, chamada, uma nova área de pesquisa chamada de femtoquímica, né, ou femtofísica também. E a grande responsável pela geração de lasers pulsados de alta intensidade, de altíssimas energias, foi a Dawn Strickland, que recebeu o prêmio Nobel de Física em 2018 pela descoberta de uma técnica chamada de Shippet Pulse Amplification, que essa técnica aqui, chamada técnica CPA, essa técnica permitiu você fazer pulsos lasers de altíssima intensidade, tá bom? Hoje em dia, você não tem só lasers de femtossegundo. Você tem lasers de nanosegundo, picosegundo, femtossegundo. E agora a gente também tem lasers de atosegundos. O que é atosegundos? 10 a menos 18 segundos. Tá bom? Então, com atosegundos, você consegue saber o tempo que o elétron gasta, entre aspas, para dar uma volta ao redor do núcleo. Isso já foi até, entre aspas, fotografado usando pulsos de atosegundo. Bom, quando você usa um pulso, um laser pulsado, você consegue intensidade de 100 gigawatts por centímetro quadrado. Tá bom? Isso gera um campo de 10 a sétima volts por centímetro, que é da ordem do campo interatômico. Tá? Agora, você está no regime da ótica não linear. Tá bom? Mas, dentro da ótica não linear, você tem a não linear perturbativa, que é a que eu trabalho, que são campos intensos, mas, em geral,
100 vezes menor que o campo interatômico, né? E ativo, nessa teoria de perturbação, quem já fez mecânica quântica aí, sabe o que eu estou falando, para descrever esses fenômenos, tá? Isso, o campo aqui é tão grande que ele ultrapassa o campo interatômico e ele faz com que a barreira de potencial que o elétron sente no átomo, ela seja distorcida, tá bom? Bom, eu vou falar sobre a ótica não linear perturbativa, que é um regime de intensidades mais baixos aí. Bom, se você quiser fazer um tratamento puramente clássico, você pode fazer a mesma coisa que um oscilador harmônico. Só que aqui não vai ser, né, harmônico, vai ser um oscilador não harmônico, tá bom? Esse efeito não linear é a mesma coisa, um efeito acústico, né, quando se aumenta demais a intensidade do som. Ele começa a distorcer, o som começa a distorcer, aquela distorção está associado com a geração de novas frequências. O efeito não linear é análogo. Quando se aumenta muito a intensidade, a gente vai ver que novas frequências emergem de fenômenos. Tá? Então você pode descrever o mesmo oscilador harmônico, só que você coloca um termo aqui, né? O mesmo oscilador, só que agora você coloca um termo não harmônico. E aí você cai numa equação diferencial não linear. Como é que você resolve ela? Você pode utilizar um tratamento perturbativo, né? Por isso, isso que a gente pode utilizar um tratamento perturbativo, já que você está no regime da ótica não linear perturbativa. Quando você faz isso, o que acontece é que a polarização agora, ela não mais é descrita linearmente proporcional ao campo elétrico, mas agora ela tem que ser descrita por novos termos, ou seja, por uma expansão em série de potências do campo elétrico. Então aqui tem uma parte que é proporcional ao campo elétrico, então isso aqui é a parte linear. Então esse Q1 está associado com efeitos óticos lineares. Aqui tem proporcional ao campo elétrico ao quadrado. Então a gente tem um Q2, que está associado com efeito não linear de segunda ordem. Aqui um Q3, terceira ordem. Aí a gente vai ter o Q4, Q5, quarta ordem, quinta ordem e assim por diante. Tá bom? Bom, vamos então olhar para essa polarização, porque a gente já mostrou que na polarização do Q1, sai o índice de refração, sai o espalhamento, sai a absorção da luz. Vamos olhar para o Q2, né? Então vamos olhar agora para os efeitos óticos não lineares, de ordem 2, tá? Então a gente precisa de um laser pulsado aqui, de um laser de altíssima intensidade e curta duração no tempo. A interação do laser com o material tem que ser muito curta, tá bom? Bom, então vamos imaginar o seguinte. Vamos supor que a gente tem dois campos. Eu tenho um material aqui, né? Esse retângulo aqui. Esse material, ele tem uma suscetibilidade ótica de segunda ordem. Ele tem um Q2. Eu jogo ômega 1, feixe de ômega 1. Desculpa, aqui não é ômega 3 não, aqui é ômega 2. Então ômega 1 e ômega 2. E jogo esses dois feixes focalizados no meu material. O que que vai sair aqui no seu material? Né? Vai ser transmitido. Se fosse um material comum, convencional, o que ia sair aqui é só ômega 1 e ômega 2, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai escrever uma equação de onda, tá? Uma equação do campo elétrico, E1 e E2, tá bom? Esse C aqui é o complexo conjugado, não interessa, tá? E vamos agora pegar esse campo, E1 e E2, e substituir na polarização não linear, só de segunda ordem. A polarização não linear depende do campo ao quadrado. Quando a gente fizer isso, é só elevar isso aqui ao quadrado. Quando a gente eleva ao quadrado, olha o que surge, que legal. Surge que a polarização vai criar campos em duas vezes a frequência ômega 1, duas vezes a frequência ômega 2, a soma das duas frequências e a diferença das duas frequências. Mais um termo aqui que não depende da frequência. Então você vê que a polarização induzida, ela cria novos campos. Que campos são esses? Que um campo que é o dobro da frequência, um campo que é a soma das frequências, um campo que é a diferença das frequências. E essas polarizações aqui estão associadas com efeitos não lineares. Que efeitos são esses? O primeiro, então, o dobro da frequência é chamado de geração de segundo harmônico. O que é essa geração de segundo harmônico? Bom, vamos lá. Você joga um feixe de luz infravermelha aqui, 800 nanômetros.
ômega, num cristal não linear. O que vai sair desse cristal não linear é um feixe com metade do comprimento de onda, ou o dobro da frequência, 400 nanômetros. Então, entra infravermelho, sai luz visível, tá bom? Sai essa luz azul. Bom, isso é um efeito, é o dobro da frequência, tá bom? Existe um outro fenômeno que está associado com esse Q2 também, que é o efeito eletroótico. O que é esse efeito eletroótico? Você coloca um material aqui dentro de um campo elétrico, você aplica um campo elétrico, tá? E passa a luz nesse material. E coloca um polarizador aqui, tá? Quando a luz passa, se você não aplica o campo elétrico, o feixe passa por esse polarizador, tá bom? Quando você aplica o campo elétrico, o campo, ele inverte de polarização e não passa, passa na direção oposta, tá? Então você pode chavear a luz aqui, você pode deixar a luz passar numa direção ou na outra direção, controlando o campo elétrico que você aplica aqui no material de segunda ordem. Um outro fenômeno é chamado de retificação ótica. O que é retificação ótica? É aquela parte que não está associada com a frequência. É essa parte aqui, ó. Não tem frequência associada, não é criada novas frequências, tá bom? Isso é um campo. Isso aqui, quando você joga a luz no material, tá? Ele tira o seu dipolinho da posição de equilíbrio, análogo ao que você faz uma corrente descer, tá bom? Análogo ao que faz uma corrente descer. E também você pode ter mistura de ondas. Você joga ômega 1 e ômega 2, gera diferença de frequência, né? Gera soma de frequências, etc. Bom, observem que existem muitos efeitos só para Q2. Eu vou me ater apenas, nessa apresentação de hoje, à geração de segundo harmônico. Porque com a geração de segundo harmônico, vocês já vão ter uma ideia muito precisa, tá bom? Do que é os efeitos, como é que se manifestam esses efeitos não lineares. E a geração de segundo harmônico é muito utilizada para estudar materiais, nanomateriais bidimensionais, tá bom? Bom, ok? Bom, quando que nasceu, descobriu a geração de segundo harmônico? A geração de segundo colaboradores, né? O chefe aqui do grupo, eu acho que era o Bloomberg. E o que que acontece? Foi em 1961, né? Publicado uma PRL. A gente completa esse ano 60 anos do que a gente chama de nascimento da ótica não linear, embora existem outros processos aí que o pessoal cita na literatura. Como é que essa geração? O que que eles fizeram? Eles pegaram um laser de rubi. Observa, você precisava de uma fonte de alta intensidade, tá? O laser foi descoberto pelo Maiman em 1960. Em 1960, eles pegaram esse laser de rubi do Maiman, utilizaram uma lente, focalizaram a luz para aumentar a intensidade num cristal de quartzo. A luz transmitida, eles usaram um prisma para decompor. E o que eles viram na chapa fotográfica foi um feixe associado com um laser de rubi, que é da ordem de 700 nanômetros, tá bom? Então tem um laser de rubi aqui. E um outro laser que tem o dobro da frequência, ou a metade do comprimento de onda, aqui em torno de 700, aqui em torno de 350. O pessoal falou, opa, eu gerei um efeito diferente. Eu joguei ômega e gerei 2 ômega. Então isso é o nascimento, então é chamado de geração de segundo harmônico. Tá bom? Bom, daqui a pouco eu vou explicar, né? Pode ser meio. Você pode perguntar, professor, mas você está violando o princípio mais fundamental da física, que é o princípio da conservação da energia. Você joga ômega, mas gera 2 ômegas, você está criando energia. Não. Na verdade, os fenômenos óticos não lineares, você tem que pensar do ponto de vista quântico. Eu vou explicar daqui a pouco. Mas, na verdade, 2 fótons de frequência ômega são aniquilados. E 1 fóton de frequência 2 ômega é criado. Então, 2 aniquila, cria 1 de 2 ômega. Então, há conservação de energia. Bom, por esse trabalho e por várias outras técnicas espectroscópicas, o Nicholas Bloomberg, que é um físico, ele ganhou o Prêmio Nobel de Física em 1981 por suas contribuições em espectroscopia, né? A gente já tinha dado né, o próprio laser, né? O laser, quem inventou o laser ganhou o Nobel, mas quem inventou o Maser, ganhou o Nobel. Não vou entrar em detalhe aqui. Então, na área de
de laser, tem várias pessoas que ganharam o Nobel. Tá? Então, o que é a geração de segundo harmônico? Olha que legal. Eu pego um laser que ele é invisível para você, é um infravermelho. Então, aqui é 800 nanômetros, você não enxerga. Você joga ele num cristal. Esse cristal é transparente para o 800. Você não enxerga. O cristal é um vidro, como se fosse um vidro. E aí, esse cristal cria a luz visível, azul. Aqui eu joguei 800, virou 400. Aqui eu joguei 1.200, gerou 600. Aqui eu joguei 1.400, gerou 700. Então, o que, que acontece? Acontece o seguinte. Dois fótons, o material é transparente. Então, você sai do nível fundamental para um nível chamado nível virtual de energia. O que, que é esse nível virtual? É um nível que não é um nível de energia real no material. Ele não absorve radiação aqui. Mas o que, que acontece do ponto de vista quanto mecânico? Dois fótons de frequência ômega, do vermelhinho, são absorvidos. Aniquilados. Não há absorção aqui. Aniquilados. Dois fótons são aniquilados. Né? E os dipolinhos lá do seu material emite um fóton com duas vezes a frequência. Tá? Se você quiser pensar em termo mais clássico. Né? E aí cria um fóton de frequência 2 ômega, que é o azul. Essa é a ideia de geração de segundo harmônico. Tá bom? Bom, mas professor, para que gerar segundo harmônico? Vocês vão ver a grande utilidade. Você pode fazer espectrofotônica, nanoplasmônica e várias outras coisas. Bom, quais são os cristais mais utilizados hoje em dia, os materiais macro, né? Os macro mais utilizados que a gente tem no nosso laboratório? Você tem o KDP, BBO, o niobato de lítio e vários outros. Quando você joga uma frequência nele, sob certas condições, ele gera o dobro da frequência. Por que que isso é interessante? É interessante, olha por que que é interessante. Vamos comprar um laser. Um laser de femtosegundo. Um laser pulsado, né, que é esse laser aqui, ó, aqui é um laser titânio de safira, essa vermelho aqui é a emissão da titânio de safira, do cristal de titânio de safira. Esse laser, um laser desse aí, o mais barato que você puder achar aí, amplificado, é mais de R$1 milhão. E se for um laser aí de 200 femtosegundo, 300 femtosegundo, basicamente o que você vai ter é apenas um comprimento de onda. Então vamos supor aqui 800 nanômetros, né, 775, tá bom? Aí você vai falar, professor, mas eu quero fazer espectroscopia, como que eu vou comprar um laser de mais de R$1 milhão, o Brasil, né, numa situação que não investe em ciência e tecnologia, e eu quero fazer espectroscopia. Espectroscopia, você tem que variar a frequência, né? Você tem que saber a resposta do material em função da frequência da luz. E aí, o que, que você faz? Você vai comprar, você tem o laser 800, né? Aí você quer fazer você quer excitar o material em 600. Aí você vai comprar outro laser de R$1 milhão? Não, você não tem dinheiro. Então, o que que o pessoal fez? O pessoal construiu, baseado na ótica não linear, eles construíram o que a gente chama de amplificador óptico paramétrico. Esse amplificador custa aí uns 10% do laser, e você consegue colocar nele vários cristalzinhos que geram segundo harmônico, terceiro harmônico, soma de frequência, diferença de frequência, outros fenômenos que a gente vai ver ao longo do curso. E com esses fenômenos, você pega esse laser 800, joga esse laser nesse amplificador óptico, e você agora é capaz de gerar luz de 460 a 2.600 nanômetros. Olha, então é como se você tivesse aqui infinitos lasers de R$1 milhão. Então é isso que a gente tem em laboratórios aí, bem equipados no Brasil, né? Na USP, Unicamp, UFMG, alguns laboratórios aí. Tá? Bom, então vamos falar desse fenômeno não linear, para a gente entender ele melhor, esse segundo harmônico, porque tem algumas coisas que a gente vai precisar para a gente entender como que ele é importante para investigar materiais, nanomateriais. Você vai ver que é uma ferramenta fantástica. Bom, então vamos lá. Você joga uma frequência ômega, o seu cristal, né, um macrocristal aqui, ele tem um certo comprimento L, e ele tem suscetibilidade de segunda ordem. Então, o que que vai sair? Vai sair a própria frequência ômega, porque a conversão não é 100%, não tem jeito de ter conversão 100%, eu vou explicar por quê. E vai sair o 2 ômega, o dobro da frequência. O que que vai acontecer? Inicial, quando o laser incidir bem no início aqui
do cristal, ele já interage com o cristal e começa a gerar o segundo harmônico. Então a intensidade do segundo harmônico começa a subir, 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 à medida que ele propaga. E o fundamental, que é o ômega, começa a diminuir. Afinal de contas, tem que ter dois fótons do ômega têm que ser aniquilados. Então ele diminui e o segundo harmônico aumenta, tá bom? Bom, por que você não pode gerar 100% 2 ômega, né? É porque na medida que você vai gerando muito o 2 ômega, né? Porque o que acontece? Dentro do cristal, o feixe ômega com o feixe 2 ômega, eles coexistem, né? Eles estão lá dentro do cristal. Então o feixe ômega vai transferindo energia para o feixe 2 ômega. Mas na hora que o feixe 2 ômega fica muito intenso, ele começa agora a transferir energia para o feixe ômega, né? É um balanço aí. Então você não consegue nunca gerar uma eficiência 100%. Tá? Bom, então o que a gente vai fazer aqui, né? Sem muita conta? A gente vai pegar a equação de onda, porque a onda está propagando o material. A equação de onda com o termo da polarização não linear. Por quê? Porque agora a gente tem um material que tem polarização não linear. A polarização não linear é quem? É o Q2 vezes o campo elétrico ao quadrado. E o campo elétrico é uma onda plana, né? Exponencial de Kz menos ωt. Ou, se você quiser fazer com cosseno, também faz. Cosseno de Kx menos ωt. Só que a exponencial é muito mais fácil de trabalhar. E a amplitude do campo, ela depende da posição z, certo? Por causa que a amplitude do campo, como a gente viu, ela vai caindo ao longo que o campo propaga no material. A gente pega esse campo, substitui na polarização, e a gente tem a polarização, está escrito aqui, né? E tem o campo escrito aqui. Quando a gente substitui a polarização e o campo na equação de onda, o que a gente tem, o que a gente tem é isso aqui. Isso aqui é o seguinte, é a intensidade da luz, tá? Depois de algumas manipulações, lógico, né? A intensidade da luz do geração do segundo harmônico, ela em função de quê? Da intensidade do feixe que você está bombeando lá, do seu fundamental, laser fundamental. Então ela depende da intensidade ao quadrado, depende do caminho que ela percorre ao quadrado, tá? E depende também da suscetibilidade do material. Se o material tem uma suscetibilidade ótica elevada, né, o que acontece é que você tem uma intensidade de segundo harmônico alta, tá? Bom, existe um fenômeno que eu vou falar, que isso aqui, o K, esse K é chamado de vetor de onda, né? É o vetor que dita a direção de propagação do seu feixe de luz, tá? Existe um fenômeno chamado casamento de fase. Quando esse delta K aqui, ele é igual a zero, tá bom? Quando esse delta K é igual a zero, a gente tem o fenômeno que ocorre, que é a intensidade que está descrita aqui, ó, a intensidade do segundo harmônico, em função da propagação da distância do material, ela tem uma dependência quadrática, tá bom? Uma dependência quadrática. Então, gera muito segundo harmônico. Contudo, quando a gente não tem um casamento de fase perfeito, esse delta K não é igual a zero, a gente tem essa equação aqui, que envolve esse seno ao quadrado. E esse seno ao quadrado não faz com que agora a gente tenha uma dependência somada quadraticamente, só aqui para baixo os comprimentos. Quando você vai aumentando muito o comprimento, o que fica é esse comportamento aqui, que é uma função sinc. Tá, que é esse seno ao quadrado dividido pelo argumento ao quadrado aqui. E ela começa, ela aumenta, aumenta, diminui, diminui, né? E depois aqui ela atinge o máximo. Depois que ela atinge o máximo, ela vai para o mínimo, né? Bom, então existem dois modos aqui. Um casamento de fase, que a gente gera muito o segundo harmônico, e um outro que é o que a gente chama de casamento quase de fase, né? Você gera também segundo harmônico, mas gera menos, tá bom? Bom, quando você tem um casamento de fase, o que acontece? Como o casamento de fase, pessoal, é basicamente o seguinte. Você tem o feixe ômega no material, certo? Esse ômega cria o 2 ômega, tá bom? Ele cria o 2 ômega. Só que o material, ele tem um índice de refração diferente. E para o 2 ômega. Tanto o ômega, né, que é o feixe,
como 2 ômega, né, o feixe roxo como 2 ômega aqui, eles estão em fase. Né? O feixe propaga com uma relação de fase constante. Tá bom? Então, você vai criando indefinidamente o material. À medida que o material vai propagando, você vai gerando segundo harmônico, segundo harmônico, segundo harmônico. Tem um certo limite aí, né? Então, você gera muito segundo harmônico. Tá? Você gera muito. Quando você não tem casamento de fase, o que que acontece é que, como o índice de refração é diferente para ômega que para 2 ômega, o que acontece é que tem uma relação fora de fase. E aí tem parte que causa interferência destrutiva. Então, o segundo harmônico começa a ser gerado, atingiu o máximo, e aí depois tem interferência destrutiva e ele começa a cair. E aí chega nesse ponto aqui que a interferência destrutiva é máxima, ele não gera mais nada, ou gera muito pouco. Tá? Bom, como é que a gente soluciona isso? Né? A gente quer que gera muito o segundo harmônico, né? Para a gente fazer ótica. Então, por sorte, na natureza a gente tem alguns cristais, né? Esse aqui é o BBO. Nesse cristal a gente consegue ter um casamento de fase. Como é que vai ser esse casamento de fase? A gente tem que fazer com que o índice de refração de 2 ômega do feixe de segundo harmônico seja igual ao índice de refração de ômega. Isso aqui dá zero, você tem casamento de fase. Então, existem cristais, que são cristais chamados cristais birefringentes. O que são cristais birefringentes? São cristais que têm eixos, né, em que tem diferentes eixos com diferentes propriedades. Né? Então, a gente chama esses eixos de eixo ordinário, então o índice de refração do eixo ordinário, e o índice de refração do eixo extraordinário, esse NE. Tá? Então, vamos supor que você joga um laser de 1.064 nanômetros, 1.064 aqui. Tá? E aí, no eixo ordinário, tá, onde vai passar o feixe ômega, tá, o índice de refração é 1.6545. E no eixo extraordinário, onde vai passar o feixe 2 ômega, que é 532, está aqui, o índice de refração também é 1.6545. Então, esse índice de refração é igual a esse índice de refração. Então, delta K é igual a zero. Se delta K é igual a zero, você consegue gerar muito o segundo harmônico. O problema é quando você sai dessa condição e a geração é pequena. Tá bom? Bom, quando você sai dessa condição, quando o delta K é diferente de zero, você tem o que a gente chama de quase casamento de fase. E no quase casamento de fase, você não tem essa dependência quadrática aqui. Você tem essa dependência que ela começa a subir e depois atinge o máximo e diminui. Aqui tem um cristal em que está gerando o segundo harmônico, esse feixe azul, meio verde. Então ele gera, um máximo, depois um mínimo. Um máximo, depois um mínimo. Um máximo, depois um mínimo. Então não adianta se aumentar muito o cristal. Se aumentou o comprimento do cristal, mas a geração, na verdade, ela só vai caindo. Vai gerando cada vez menos ao longo que o material, que a luz se propaga no material. Então existe um comprimento ótimo aqui, tá? Então esse cristal, de vez de ser desse tamanho, eu poderia partir ele exatamente no primeiro centro aqui, ó, no primeiro máximo, né, que eu ia gerar uma luz muito mais intensa, mas mesmo assim menor que se tivesse um casamento de fase. Tá? Esse comprimento, que é o comprimento do material, é chamado de comprimento de coerência. Né? É um comprimento ótimo do cristal. Tá bom? Não vou falar muito sobre isso. Bom, existe um outro fenômeno que a gente pode fazer aí na engenharia dos materiais, é um trabalho que a gente está começando a fazer aqui em Poços, que é o seguinte: você pega um material que não tem casamento de fase perfeito, pega eletrodos, e na onde está essa faixa azul, você coloca os eletrodos. E na onde tiver a faixa azul, você aplica um campo elétrico. Esse campo elétrico vai modificar o material. E na onde ele vai modificar, ele modifica de tal forma que, na região, que é a região dele aqui azul, na verdade é a região verde que está ilustrada aqui, essa região verde, ele inverte o sinal da resposta à ótica não linear. Então, professor, o Q2 aqui? Opa! Professor, aqui temos uma pergunta do Brenner Rodrigo, acho que é a respeito do slide passado. Ele pergunta o seguinte: se a espessura do cristal também afeta a relação temporal do pulso? O Brenner, exatamente. Se você tem um cristal muito espesso, ele altera a duração temporal do pulso para pulsos aí da ordem de 100 femtosegundo, abaixo de 100 femto.
Para pulsos muito longos, 500 fento, 600 fento, ele também altera, mas é muito pouco. Tá? Então, pulso de pico segundo, pulso de nano segundo, você não tem alteração temporal. Pulso de fento segundo, abaixo de fento segundo, tem uma relação que você altera. O pulso de, né, você joga um pulso de 20 femtossegundos num cristal muito espesso, na hora que ele sair do cristal, de vez de ser 20 femtossegundos, ele vai sair com 100 femtossegundos, 150 femtossegundos. Então você perde resolução temporal. É isso que acontece, você está certo. Então, em geral, você quer um cristal estreito para pulsos de femtossegundo, que é o BBO. Se você vê esse BBO aqui, ó, que gera muito bem, esse cristal BBO é bem fininho aqui para pulsos de femtossegundo, tá bom? Bom, e aí você consegue inverter o sinal aplicando um campo elétrico, e aí você consegue fazer um negócio que é chamado de quase casamento de fase. O sinal, na hora que ele começa a perder intensidade, isso há uma relação de fase aí que faz com que o sinal volte a aumentar. Aumenta, depois ele começa a cair, aumenta de novo, começa a cair, aumenta de novo. Observe que ele é muito mais efetivo quando você tem não casamento de fase. Mas, embora você ainda tenha uma coisa que é muito menor ainda que o casamento de fase. O casamento de fase, ele cresce muito mais rápido. Bom? Então, o que você faz? Você pega um cristal que não tem casamento de fase, aplica com microeletrodo, você aplica campo elétrico, você faz um pooling, que eles chamam, né? Pooling crystal. E aí você consegue ter um sinal invertido, e você consegue fazer isso aqui. Tá bom? Você consegue aumentar a geração do segundo harmônico no seu material. O pessoal faz muito isso em vitro. Tá? Uma outra coisa que é muito importante em geração de segundo harmônico é a simetria. Vocês vão ver que isso é muito importante, porque ele é uma ótima técnica para você descobrir simetria de materiais. Então, vamos pensar aqui. Ó. Vamos pegar um material, tá bom? Um átomo aqui, no tempo zero está sem radiação. Tá? Aí no tempo T igual a T1, o que acontece? Eu estou jogando um campo eletromagnético. Vermelho aqui é o campo elétrico. Então, o campo elétrico vai interagir com esse material e vai causar um dipolinho, uma separação de carga. A carga positiva acompanha o campo, a carga negativa vai para a direção oposta. No tempo T2, o campo já inverteu de sinal. Tá? O campo está para baixo, menos Y. Então, aqui ele causa carga negativa, carga positiva. O dipolinho inverteu. Se você pegar um material centro-simétrico, o que é um material centro-simétrico? Ele tem algum ponto de simetria em que, se eu trocar as posições do átomo x, y, z por menos x, menos y e menos z, o que vai acontecer é que o material vai retornar nele mesmo. Tá? Então, ele tem uma simetria de inversão. Por exemplo, o benzeno aqui tem uma simetria de inversão bem no centro dele. Tá bom? O que acontece nesses materiais centro-simétricos? A gente respeita a seguinte igualdade na polarização. A polarização induzida no seu átomo, né, menos o campo, então nesse caso T2 aqui, o campo está negativo, né, tem que ser igual a menos, tá bom, o campo na direção positiva. Então você pega a direção positiva do campo, seu dipolinho está aqui, ó, orientado para cima. Se você multiplicar ele por menos, o mais vai passar para menos e o menos para mais. Então você vai ficar com esse dipolinho igual a esse dipolinho. Né? Já que se você mudar x, y e z, as posições dos átomos, por menos x, menos y e menos z, você não muda o átomo, ele tem que retornar nele mesmo. Tá bom? Então, você tem que satisfazer essa igualdade. Não tem jeito, se uma molécula for centro-simétrica. Bom, então, vamos pegar, então, aplicar essa ideia aqui de um material centro-simétrico para polarização não linear. A polarização não linear, a gente sabe, ela tem o termo Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6 e assim sucessivamente. Então, vamos pegar aqui, ó, polarização de menos E. Então, o que eu vou fazer? Na onde que tiver E aqui, que é o campo, eu multiplico por menos 1, tá bom? Então, tá aqui, ó, menos E, menos E, menos E, menos E, menos E, menos E. Os termos de quarta, quinta ordem que eu pulei. É igual à outra parte. A outra parte é o negativo, que multiplica toda a polarização. Então, o negativo está aqui.
que multiplica a polarização que tem termos positivos. Bom, então está falando que essa igualdade do lado esquerdo tem que ser igual a essa igualdade do lado direito, tá bom? Então, o que, que vai acontecer? Vai acontecer o seguinte. Olha, no campo de ordem 1, a gente tem menos E, tá? E aqui na ordem 1, no segundo lado, tem menos E também, tá bom? Então, um cancela com o outro. No de terceira ordem, que é o ímpar também, fica menos E com menos E com menos E. Então, fica menos com menos dá positivo com menos negativo. Então, fica E com E com E, tudo positivo, com um negativo aqui, fica negativo. Então, posso cancelar o termo de terceira ordem. Mas olha o que, que acontece com o termo de segunda ordem. Fica menos E com menos E. Menos E com menos E é mais E quadrado. E aqui está E quadrado que multiplica o menos 1. Então, é menos E quadrado que é igual a E quadrado. Então, isso aqui, essa igualdade não satisfaz. Mas ela satisfaz se o Q2, tá? Ela não satisfaz para os campos. Mas se Q2 foi igual a zero, Q2 foi igual a zero, Q4 foi igual a zero, Q6 foi igual a zero, essa igualdade é satisfeita. Então, já é bem conhecido na literatura que geração de segundo harmônico ou efeitos de segunda ordem dependem da simetria, tá? E essa dependência com a simetria do material é muito importante. Então, materiais centro-simétricos, por exemplo, um material centro-simétrico, grafeno. O grafeno é centro-simétrico, né? Ele tem aquela geometria no hexágono, etc. E ele não gera segundo harmônico, tá bom? Então, mas depois a gente vai falar mais disso. Tá? Professor, bom, aqui nesse momento, mais uma pergunta aqui do Brenner a respeito disso. Ele pergunta o seguinte: para os nanomateriais assimétricos, por exemplo, um nanobastão, qual a simetria que irá governar? A simetria com relação à morfologia da partícula ou a simetria com relação à estrutura cristalina do material? Boa pergunta, Brenner. Mas lá no final dessa apresentação tem um estudo que eu vou mostrar alguns resultados sobre nanoplasmônica ou plasmônica não linear, que eu vou falar exatamente sobre isso. Tá? Mas adiantando, tem vários efeitos, né? Você pode quebrar a simetria dipolar, mas manter efeitos quadrupolares, etc. E você pode também desenhar. O que manda no sinal é a simetria da estrutura cristalina. Mas a morfologia do nanomaterial também tem uma contribuição. E eu vou explicar lá na frente. Tá bom? Só para... Acho que essa parte aí gerou bastante questões. O José Romão pergunta o seguinte: isolantes topológicos geram um segundo harmônico? Se o isolante topológico tiver uma quebra de simetria, na verdade, eu vou te explicar uma coisa que a gente está passando lá na frente, eu vou falar. Na verdade, imagina uma nanoesfera, tá bom? Bom, vamos supor que essa nanoesfera seja uma nanoesfera de ouro. O ouro tem uma simetria cúbica de face centrada e ele é centro-simétrico. Então, o ouro não gera segundo harmônico, tá? Calma, que depois eu vou falar que tem como quebrar essa simetria. Só que, imagina o ouro, uma partícula de ouro. Mas o ouro está em contato com o meio externo. Vamos supor que o ouro está dentro de uma solução com água. Tá bom? Então, na interface do ouro, tá? Se você se posicionar exatamente na interface do ouro e olhar para um lado, você vê ouro. Se você olhar para o outro lado, diagonalmente oposto, né? O que você vai ver é água. Então, não vale a centrosimetria. Então, tem um ponto de quebra de simetria exatamente na interface. Todo material tem quebra de simetria na interface. E todo material, portanto, apresenta um sinal de segundo harmônico, mesmo que pequeno, nas bordas, na interface. Certo. O Vinícius também pergunta o seguinte: se é correto dizer que os cristais utilizados na geração desse segundo harmônico mais eficientes são estruturas que não possuem centro de simetria? Sim. Esses cristais que geram são os cristais birefringentes. E esses cristais, eles geram, eles têm propriedades diferentes, né? Para ter um índice de refração numa direção diferente da outra direção,
a composição do material tem que ser diferente, né? Ou pelo menos a densidade do material, tá? Então, sim, eles são não centros simétricos. Certo, então beleza? Podemos prosseguir agora, professor. Bom, eu vou falar agora. Bom, a gente deu uma explanação qualitativa, né, sobre geração do segundo harmônico. Agora, por que que vocês vão me perguntar por que isso precisa, né, de um material realmente espesso para você ter geração do segundo harmônico, que a gente viu que ele vai com o quadrado do comprimento do cristal. Bom, mas vocês vão ver que no mundo nano, né, algumas coisas acontecem e que podem ser eficientes e também depende da sua aplicação, tá? Então vamos lá. Eu já estou com um tempo grande aqui, que eu já falei muito, mas a nanotecnologia, né? Os nanomateriais estão associados com a nanotecnologia, né? Então vocês já devem saber aí, já viu várias palestras. É dito que o Feynman, né, embora ele só deu uma palestra sobre isso, depois ele falou algumas coisas, mas ele era doido com isso e deu uma palestra em 1959, enquanto ninguém pensava nisso, né? Ele falava que o que eu quero falar é sobre o problema de manipular e controlar coisas em escala atômica. Em escala atômica, nesse tempo, embora a gente já tinha mecânica quântica, manipular coisas em escala atômica, você precisa de microscópio de altíssima resolução, né? Resolução de angstroms, né? E a gente não tinha nessa época e nem tinha ideia ainda. O link da palestra está até aqui. Bom, eu vou andar um pouco, né? Nos anos 2000, surgiram os materiais 2D com a descoberta do grafeno. E o grafeno é um material 2D muito importante, porque basicamente ele é uma camada atômica, né, de carbono, que era ele é esfoliado, ele é tirado do grafite. E o grafite a gente usa há milhares de anos. Bom, o que eles fizeram basicamente, não foi assim, né, resumindo, você pegava um grafite, aplicava um durex aqui, na verdade, né, esfoliava, depositava isso num substrato, ia no microscópio óptico e você via pelo contraste alguma coisa. Essa alguma coisa, depois de caracterizar, eles viram que era uma camada atômica de átomos de carbono com uma certa hibridização, tá? Por que que o grafeno é interessante? Porque o grafeno tem altíssima condutividade elétrica, mecânica, flexibilidade mecânica, né? Módulo de Young altíssimo. Ele é transparente à luz visível, mas tem alta seção de choque de absorção. Então, ele é um material fantástico, né? E aí, o pessoal, depois da descoberta disso, o pessoal ganhou o prêmio Nobel, né? O Gehn e o Novoselov, né? Eles descobriram o grafeno em 2004, 2010, eles ganharam o prêmio Nobel em física. E depois disso, todo mundo começou a pesquisar materiais bidimensionais e surgiu uma família gigantesca de materiais bidimensionais, tá bom? Então hoje a gente tem centenas de materiais bidimensionais sendo estudados, tá? Eu vou focar a minha aula sobre materiais em geração de segundo harmônico, materiais 2D e materiais plasmônicos, que eu vou falar um pouquinho. Bom, então, respondendo aquela pergunta, por que estudar geração de segundo harmônico em nanomateriais? Vocês vão ver que cresce no mundo todo áreas como nanofotônica, que é manipular a luz na escala nano, nanoplasmônica, manipular plasmos, que são oscilações coletivas de elétrons em metais, né? Embora o grafeno também tenha plasmos, tem essa área chamada de twistronics, que em que você pega dois materiais 2D e rotaciona ele um em relação ao outro, tá bom? E tem a strainctronics, e quando você rotaciona, né, esse twistronics, você rotaciona, você muda as propriedades do material. Esse strainctronics também muda. Quando você aplica uma tensão no material, você muda as propriedades elétricas e óticas do material. Existem várias outras, tá? Queria destacar, né, a gente não poderia deixar que a ciência do Brasil ainda respira. O grupo da UFMG publicou recentemente, na capa da revista Nature, um trabalho falando sobre twistronics, né? Que eles utilizaram um nanoscópico baseado em fenômenos plasmônicos, né, em fenômenos óticos, né, uma nanofotônica aí, e eles investigaram propriedades de camadas de grafeno geradas uma em relação à outra, utilizando um nanoscópico que eles desenvolveram, né? Então foi uma capa da Nature e a gente deveria, né, sempre se alegrar quando a gente vê isso. Quando eu vi isso, eu fiquei extremamente contente.
ciência ainda respira, né? Bom, então vamos para resultados, né? Bom, vamos pegar materiais bidimensionais, né, que está na moda e todo mundo estudando. Em 2013, o grupo do professor Leandro Malar, da Universidade Federal de Minas Gerais, eu peguei bastante resultados de brasileiros, tá? Primeiro para dar os trabalhos que são feitos aqui no Brasil são de altíssima qualidade e a gente tem que valorizar aí, mas tem trabalhos de outros grupos também. Então, o que eles viram? Isso aqui é algumas folhas, né? Algumas camadas de sulfeto de molibdênio, que é um material bidimensional também, tá bom? E aqui tem uma camada, então eles fizeram uma parte de caracterização, de AFM, microscopia, etc., e viram que aqui nessa parte, a imagem, é uma camada, duas camadas, três camadas e duas camadas. E nessa parte C aqui, esse artigo dele, né, aqui é o sinal, é uma microscopia de segundo harmônico. Então você faz um microscópico, focaliza o laser com objetiva no seu material, varre o seu material e coleta o segundo harmônico. Então você joga, por exemplo, 1000 nanômetros. Né? Se você jogar 1000 nanômetros, esse material vai absorver dois fótons de 1000, vão ser aniquilados e vai criar um fóton de 500, que é um fóton verde. E aí depois você reconstrói a imagem e vê a intensidade. Então esse brilho aqui é a intensidade do segundo harmônico. Então aqui, ó, nessa região tem segundo harmônico, no canto tem segundo harmônico. Então, quais são essas regiões? É a região de uma camada e três camadas. Nas regiões de duas camadas e duas camadas aqui, ó, nessa parte e nessa parte, não tem segundo harmônico, tá bom? Não tem segundo harmônico. Por quê? Porque é o seguinte, o disulfeto de molibdênio, quando você tem apenas uma camada, o que acontece é que você tem um material não centro-simétrico. E no material não centro-simétrico, a gente já viu, você tem Q2 diferente de zero. Quando você coloca camadas pares, duas, quatro, seis, né, o que acontece é que o material começa a ser centro-simétrico, porque bem no centro da junção dos dois, da interação de Van der Waals, você tem um centro de inversão. E esse centro de inversão configura uma centro-simetria ao material e some o sinal de segundo harmônico. Tá? Então, essa é uma técnica robusta para você enxergar o empilhamento de materiais bidimensionais, tá bom? Bom, além disso, isso é para o disulfeto de molibdênio. Existem outros materiais que respondem de maneira diferente. Queria chamar a atenção, né, depois eu falo, tá? Mas eu vou voltar aqui. Existem materiais em que você tem esse disulfeto de rênio aqui, em que ele já é o contrário, onde você tem camadas pares, duas camadas, quatro camadas, seis camadas e 12 camadas, você tem a geração de segundo harmônico extremamente elevada. E observa que ela vai aumentando com o número de camadas. Daqui a pouco eu explico sobre isso, tá? Porque ele fica mais brilhante aqui. E quando você tem camadas ímpares, sete camadas, né, você não vê sinal. É porque esse material aqui, é esse com esses outros aqui, ele tem propriedades diferentes. Quando você tem dupla camada, tá? Você quebra a simetria. Quando você tem apenas uma camada, você tem um material centro-simétrico. Tá bom? Bom, então o que eles observaram? Eles observaram o seguinte, que à medida que você vai aumentando nessa curva azul, à medida que você vai aumentando o número de camadas, ele vai ficando mais brilhante. Então você tem mais segundo harmônico. Então, eles fizeram sinal do segundo harmônico em função do número de camadas. E aí, plotaram uma escala log, deu um coeficiente 2. Né? De fato, como as camadas são muito finas, né, uma camada atômica, se você olhar para o sinal do segundo harmônico em função da distância de propagação, para distâncias muito curtas aqui, você tem um comportamento quadrático. A curva azul está em cima da curva preta. Tá bom? Então, você vê um comportamento quadrático, exatamente o que eles viram. Eles viram para pouquíssimas camadas, eles viram um efeito cúbico. E aqui, quando você tem pouquíssimas camadas, eles não explicaram direito, mas quando você tem pouquíssimas camadas, você pode ter vários efeitos aí, tá? Como também pode estar aquecendo o material e destruindo ele, né? Mas nesse caso aqui não seria, porque o ângulo é maior do que esse ângulo aqui. Mas eles não reportaram bem esse efeito, tá? Bom, ok, então isso a gente já mostrou que ele serve para monitorar a simetria do material e também serve para monitorar a intensidade aqui, né?
Contudo, existem materiais, como é que tem uma variedade de materiais 2D, né? Como esse aqui, o WS2, o WSE2, que o efeito é similar, mas agora o sinal de segundo harmônico, ele diminui à medida que você, então você tem camadas ímpares, tem segundo harmônico, camadas pares não, camada ímpar tem, camada par não, camada ímpar tem, camada par não. Mas quando você olha para o efeito, você vê que o sinal vai diminuindo quando você aumenta o número de camadas. Bom, quando você aumenta o número de camadas, em geral, como a gente viu ali, deveria aumentar o sinal. Contudo, existem materiais que, quando você aumenta o número de camadas, eles podem mudar de semicondutor de band gap, por exemplo, direto para indireto, como selenito e molibdênio, né? Então, se você muda do direto para o indireto, o que que acontece? Que o material absorve menos o fundamental, e aí tende a aumentar o segundo harmônico. Agora, quando você muda do indireto para o direto, ele absorve mais. Então, do que eles explicam é que pode estar tendo muita absorção do laser fundamental e assim gerando menos o segundo harmônico. Contudo, quando se empilha também em várias camadas, você muda a simetria do material, você muda a disposição dos átomos. E se você muda a disposição dos átomos, você muda também a resposta do material de segunda ordem. Você muda o Q2. Então, o que pode estar acontecendo é que, como eles empilharam, pode estar, né, eu não sei, mas pode ter um empilhamento não muito bom e você perde Q2 e aí você perde o sinal. Tá? Aí você muda de... isso você vê para vários outros trabalhos, tá? Bom, aqueles outros eram de pesquisadores de fora, esse aqui, se eu não me engano, também é do professor Malar, da UFMG. Esse aqui é um trabalho bem legal, que é o seguinte, isso aqui é microscopia de campo próximo, é microscopia de campo claro, eu não vou ficar entrando em detalhe, mas aqui o amarelo é a emissão do segundo harmônico, tá bom? E onde que está meio roxo aqui, é onde não tem emissão do segundo harmônico. Então eles viram que no contorno de grão, que é exatamente nessas regiões aqui, o que acontece é que esse cristal desse lado tem uma certa orientação e o cristal do outro lado tem outra orientação. Isso causa uma diferença de fase na geração do segundo harmônico. E essa diferença de fase causa uma interferência destrutiva. E essa interferência destrutiva cessa a emissão do segundo harmônico. Tá bom? Então eles viram que isso aqui também serve para bloquear o contorno de grão de materiais. E defeitos, né? Imagina um material que está emitindo... é muito segundo harmônico. Se você causa um defeito dele, um defeito mecânico mesmo, por exemplo, um risco, como está aqui, ó, isso aqui é um risco, tá? Você modifica o Q2 e o material passa para de emitir, né? Ou mesmo um material que tem algum defeito de impurezas, né? Aí você precisa de uma resolução muito alta, mas a impureza pode conferir diminuir a suscetibilidade de segunda ordem drasticamente, por exemplo, né, no seu material, e você vê um contraste do sinal de segundo harmônico. Isso aqui é a mesma imagem no campo escuro, né? O campo escuro é onde que estava claro, aqui fica escuro, tá? E só inverte aqui. Bom, uma outra coisa legal é para ver simetria de materiais. Então, o que que você faz para ver simetria de materiais? Então, de materiais bidimensionais, por exemplo. Você pega um material MOS2, né? Ele tem esses, ele tem uma simetria C6 aqui, e ele tem formado por esses hexágonos aqui, né? Então, o que que você faz? Você coloca um laser com frequência ômega, uma polarização aqui, você coloca um polarizador na direção Y, então o campo elétrico vai oscilar na direção Y, você coloca depois, você vai coletar o segundo harmônico na mesma direção do Y, ou na direção oposta, aí você pode brincar com esses polarizadores, e você vai colocar seu material no meio. Então você excita o material, dois fótons do campo ômega são aniquilados, cria um fóton 2 ômega, e você coleta isso no detector. Aí você pega esse seu material, que é o cristal, e começa a girar ele, tá bom? Começa a girar ele. E esses hexágonos, o que acontece? Quando você começa a girar ele, se o material está ao longo da direção do campo, ele absorve muita radiação e emite muito segundo harmônico. Então o que você vê é que
Existem? Então, esse aqui é um resultado, tá? É o sinal do segundo harmônico em função do ângulo que você está girando o seu cristal, tá? E aí você vê que um certo ângulo, aqui, nesse caso aqui, 45, você tem um sinal máximo. Depois, você tem aqui em 105. São exatamente 60 graus. Quando você gira esse cristal de 60 graus, você retorna no mesmo cristal, né? Porque ele é um hexágono. Então, o que você vai ver nesse sinal é que em 60 e 60 ele vai ter um máximo, tá? E um mínimo aqui. Então, você vai ter 6 pétalas. Essas 6 pétalas garantem ao material um grupo de simetria rotacional aqui, C6, tá? Aí você vai falar, professor, mas isso não garante toda a simetria, o grupo de simetria do material. Mas você pode brincar com as polarizações, tá? E através dessas polarizações você pode determinar com mais precisão a simetria dos materiais. Não só isso, quando você usa a polarização resolvida, segundo harmônico resolvido em polarização, você pode saber se um material está empilhado no outro. Como ele está? Qual que é o ângulo em que um material está empilhado no outro, né? Então você pega aqui, ó, que tem um cristal, que é o número 1, o número 2 é outro cristal, é o mesmo material, se eu não me engano, eu não lembro, e aqui a região 3 é a sobreposição entre eles. Quanto que o cristal 1 está rotacionado em relação ao cristal 2? Né? Então o que você faz? Nessa região que só tem o cristal 1, você faz essa curva aqui, que é com a polarização. Faz para o cristal 2, e depois você faz e faz para a região 3. Né? Através do fitting, tá? Você vai ter resultados diferentes. Aqui é um cosseno, né? Basicamente, um cosseno de 3 teta aí. Você obtém o quanto que o flake 2 está rotacionado em relação ao flake 1 em relação à sua direção cristalográfica. Tá bom? Então, isso é uma técnica também para determinar, né, a rotação. Imagina que você quer rotar poucos graus, né? Você pode determinar isso por essa técnica. Bom, acabou de sair um... Vou passar mais rápido aqui. Acabou de sair, que tá terminando. Acabou de sair um trabalho na Science Advanced 2011, eu li essa semana, que o pessoal fez o seguinte: ele pegou nitrato de boro, que é um material centrosimétrico, um bulk, né? E ele tem bulk ou tem vários homoestruturas, que são várias camadas aí. E com uma ponta de AFM, ele começou a rotacionar essas camadas de nitreto de boro. O nitreto de boro é centrosimétrico, então apenas só na interface você teria sinal de segundo harmônico, mas a interface, o sinal é pequeno. O que eles viram é que quando você rotaciona, você quebra essa simetria aí, tá? E aí o que você vê é que o segundo harmônico, né, no material, ele começa a crescer quando você vai aumentando o ângulo, tá? Começa a crescer, crescer, e existe um ângulo ótimo aí, um ângulo mágico, que é em torno de 60 graus, que você atinge o máximo, tá? Para essa configuração de 7 camadas na parte de baixo e 148 camadas na parte de cima, né? Você rotaciona a parte de cima com a ponta do AFM, você com 60 graus, há um travamento aqui, e você consegue um sinal máximo do segundo harmônico, tá? E eles viram, né, que existe o como rodar, né? Não é só rodar, tem como rodar, né? A orientação de rotação, que dá para essa nomenclatura aqui, e que eles viram que, além de ter o sinal de segundo harmônico, ele é aumentado, ele é muito aumentado em relação a quando você não rotaciona, tá? Então, o que se absorve aqui, o que se observa é que em 60 graus é as bolinhas cheias, e aqui 0 graus, tá? Isso aqui, para segundo harmônico, desde 2.2 eletronvolt até 3 eletronvolts. É uma banda larga aqui. Então, o que acontece é que eles observaram um aumento, só rotacionando os cristais, cerca de 50 vezes na geração do segundo harmônico, de 0 para 60 graus, numa certa direção preferencial, tá bom? Então, eles chamaram, isso é o twist optics, né? Você tem um efeito óptico associado com a rotação dos cristais. E ele é não centrosimétrico, né? Você quebra a simetria. Bom, falando sobre nanoestruturas plasmônicas, né? Também uma área que eu tenho interesse, tem muita gente fazendo no mundo. Bom, o que acontece é que plasmons, né, são oscilações coletivas de elétrons no metal, e o plasmon, na verdade, é uma quase partícula, né, um quanto de oscilação aí.
E o que acontece é que quando você joga luz, numa, por exemplo, numa nanoestrutura metálica, né, você, como a partícula é muito pequena, você induz aqui uma separação de carga, e essa separação de carga tem um dipolo. Esse dipolo reemite e você tem, na superfície das nanopartículas, um engrandecimento do campo local. Tá? E aí você pode brincar com essas nanoestruturas metálicas, de tal forma que nas regiões, tá, aqui você faz uma nanoantena, né, e nessa região entre as duas nanopartículas aqui, você tem um engrandecimento do campo, né? Então você jogou um campo elétrico de 10 volts por centímetro, aqui você pode obter um engrandecimento da ordem de 10 à quinta vez. Né? Então você tem um engrandecimento gigante. E esse engrandecimento depende do tipo de nanopartícula, da forma, do meio, etc. Tá bom? Então, qual que é interessante em nanoestruturas plasmônicas? É porque como o efeito não linear ele depende da intensidade, em nanoestruturas plasmônicas você consegue aumentar aí até 6 ordens de grandeza, né? Se você aumenta a intensidade, mesmo que seu efeito não linear seja pequeno, mas a intensidade localmente, próximo da nanoestrutura, é muito alta. E como o efeito depende da intensidade, a gente viu que o segundo harmônico ele é proporcional à intensidade ao quadrado. Né? Então, o que acontece? O campo incidente. Se a intensidade aumenta muito, o segundo harmônico aumenta muito. Tá? Então, tem muita gente fazendo o que eles chamam de plasmônica não linear, ou nanoplasmônica não linear. O problema foi o que o Brenner falou. Olha, o ouro, ele é centro simétrico. Então, lá, aqui, ó, dentro dele, você não encontra geração de segundo harmônico, né? Porque ele é cúbico de face centrada. Na interface, você tem quebra de simetria, né? Porque você tem aqui um material que, nesse ponto aqui, o material do lado esquerdo é diferente do lado direito. Então, você não tem aqui você tem uma quebra de simetria. Então, o material emite nas bordas. Qual que é o problema? O problema é o seguinte, ele emite na borda e emite na outra borda. Isso aqui são dipolinhos emitindo com uma diferença de fase. Essa diferença de fase aniquila o segundo harmônico. Tá? Porque a esfera, né, ela é centro-simétrica. Então, o que você pode fazer? Você pode fazer duas coisas. Primeiro, você faz um material que não seja... você pode pegar um material que é centro-simétrico, a rede dele cristalina, mas a forma dele você coloca numa forma que não seja centro-simétrico. Tá? Por exemplo, em forma de L, por exemplo. Tá? E aí, o que você vai ter? Você vai ter que a forma centro-simétrica, você vai ter a contribuição da interface na forma não centro-simétrica, você vai ter contribuição na interface, mas também você vai ter contribuição, dependente do formato, contribuição multipolares, porque a polarização induzida nesses materiais, ela é de dipolo, quadrupolar e octopolar. Tá? Então, você aumentando a contribuição das interfaces com as outras contribuições multipolares, você consegue efeitos, tá, não lineares segundo harmônico nessas estruturas. Por exemplo, né, você pode fazer, de vez de fazer nanoesferas, você faz uns toroides aqui. E aí você tem sinal na interface. E aí o campo na interface é muito alto, você tem um sinal considerável. Você pode fazer nanoestruturas de ouro em forma de L, em forma de U, em forma de zigue-zague, do jeito que você quiser. E aí você vai ver qual a geometria, né? Você pode fazer cálculo de diferenças finitas resolvida no tempo para saber como é que o campo engrandece mais ou menos e quais são as contribuições multipolares mais importantes. Por exemplo, isso aqui tem dois nanobastão de ouro, e aqui é o sinal de segundo harmônico. Eles estão razoavelmente próximos, já tem um sinal de segundo harmônico. Quando eu aproximo muito, na região aqui da interface, né, entre os dois, gera muito segundo harmônico. Por quê? Porque o campo elétrico aqui é extremamente alto. Tá? E aí, mesmo que o Q desse material, o Q2 desse material seja pequeno, como o campo é muito intenso, você tem uma geração de segundo harmônico razoável. Tá bom? Bom, então, basicamente, sobre segundo harmônico, é basicamente isso que eu queria falar, vou deixar tempo para pergunta, a gente está passando. Eu vou dar um curso de ótica não linear no mestrado em física da Unifal, tá? Agora em agosto. Quem quiser fazer como aluno especial está convidado, entre em contato comigo, com o nosso programa, tá bom? Então você vai ver todos os fenômenos aí e aprender mais detalhadamente sobre isso. Bom, a gente escreveu em 2020 um trabalho sobre fenômenos de segunda ordem em moléculas orgânicas, então quem quiser uma cópia desse capítulo de livro que a gente publicou na Elsevier, só mandar um e-mail para mim, mavivas82@gmail.com aí, tá? Só do capítulo aqui.
E amanhã a gente vai ver só os efeitos de terceira ordem, que são muitos efeitos. Bom, muito obrigado aí pela atenção e até agora eu vou abrir para perguntas e espero que todo mundo retorne amanhã, né? Muito obrigado, professor. Participantes, se alguém tiver alguma pergunta aí, alguma dúvida, vocês fiquem à vontade, ou para abrir o microfone e fazer a pergunta, ou então para colocar aqui no chat agora, nesse momento. Aproveita, gente, que é muita informação interessante. Pode perguntar à vontade. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, pode me ouvir? Sim. Queria agradecer aí a oportunidade do curso, foi bastante edificante. Minha dúvida é a seguinte, não é bem uma dúvida. Eu me interessei pelo assunto e gostaria de ter uma leitura mais amplificada, iniciar uma busca de conhecimento na área. Se eu tenho uma dica de bibliografia que a gente pode consultar, sites... Bom, o Y, eu acho que para você introduzir o tema, e aí está escrito em português, etc., uma coisa muito boa é pegar dissertações. Você pode entrar em contato comigo que depois eu te passo alguns links, né? Tem muita dissertação em ótica não linear na USP de São Carlos, na Unicamp, na UFMG, tá? E agora, se for livro, né? O livro-chave aí para ótica não linear que o mundo inteiro estuda é o livro do Boyd, mas é um livro caro, tá? E sobre segundo harmônico, né? O capítulo de livro talvez abre um pouco as suas ideias, assim. Também isso pode ser uma boa. Depois eu posso te mandar o capítulo do livro. Mas tem muita coisa. Se você já colocar lá ótica não linear em português mesmo no Google e colocar dissertação, alguma coisa assim, ou material, você vai ver que tem material disponível aí gratuitamente. Certo, professor. Agradeço. E o senhor pode disponibilizar aí o e-mail do senhor, por favor, nos comentários? Tá, o e-mail tá aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, o e-mail tá aparecendo aí, mavivas82@gmail.com. Certo, momento, vou anotar aqui. Mais perguntas? Aí tem mais uma pergunta aqui no chat, do Vinícius da Silva Matos. Existe alguma pesquisa relacionando complexos de coordenação com a geração do segundo harmônico? Bom, com certeza deve ter. O que que a gente publicou um trabalho recentemente sobre alguns complexos de coordenação de zinco em moléculas, né? É porque se você for ver o geração de segundo harmônico, quando a gente fala, a gente está olhando para o macro, né? A gente está falando de cristais, coisas macro. Quando a gente vai para coisas nano, né? Microscópica, nanoscópica, o pessoal geralmente hiperpolarizabilidade de primeira ordem, que é a mesma coisa, mas do ponto de vista micro, tá? Nano, tá? E aí, sim, entendeu? A gente mesmo publicou um trabalho em que a gente mediu a intensidade, né, do sinal de espalhamento, chamado espalhamento hiperrailing. Então, você joga um feixe pulsado de ômega nesses materiais orgânicos e coleta 2 ômega, né, a 90 graus. E aí você é capaz de determinar, por exemplo, se você quiser, o Q2 do material. E aí você vê se o material é alto ou pequeno. O que a gente viu nesses materiais de coordenação é que o sinal é pequeno, para esses que a gente estudou. Porque lembre-se que... Não. Aqui temos Tem mais uma pergunta. É do Felipe Cabral. Qual a diferença entre os processos de up conversion e geração de segundo harmônico? Bom, aí existem depende da sua área aí, né? O segundo harmônico é um efeito
que não envolvem nível real de energia, tá bom? Então, dois fótons são aniquilados e um fóton é criado. Existem alguns up conversions, efeitos de conversão ascendente de energia, que eles chamam, né, que é um processo ressonante. Então, acontece muito em vidros dopado com terra rara, né? Então, o que que acontece? Você joga um feixe de luz que está ressonante com o seu material, tá? Mas, esse processo, né, dependendo do efeito, o que você vai ter é que, dependendo do material que está lá, o elétron que está no estado excitado, a energia dele é transferida para outro nível, que casa com esse nível de energia do material. E aí, o que acontece é que você, a emissão, né, você joga um laser, por exemplo, de 1000 nanômetros, né, e aí você tem um fóton que é ressonante, tá bom? E o outro fóton, o outro fóton do pulso de luz pode ser ressonante com outro estado excitado, tá? E aí você tem uma certa emissão do material. Por exemplo, que o pessoal, eu não sei qual tipo de conversão ascendente você está falando, mas, por exemplo, você pode gerar luz visível utilizando a radiação infravermelha, num processo que a gente vai ver amanhã, que é chamado de absorção de dois fótons. Então, você joga lá 1000 nanômetros, tá bom? Dois fótons de 1000 nanômetros tem o mesmo fóton, tem a mesma energia de um fóton de 500. Esse material vai absorver essa radiação e vai emitir ali em 550, 600 nanômetros. Então, você está usando luz no infravermelho para produzir luz no visível, tá? Existem também esses efeitos de conversão ascendente em vidros, né? Que aí está mais associado com o material, a dopagem. Mas isso tudo envolve níveis de energias reais, não o que a gente vê na geração do segundo harmônico, tá? E outra, né, você está vendo ali, no caso do absorção de dois fótons, você vai ver a emissão do material. E a emissão não é monocromática, tá? Nesse caso aqui é monocromática, 800 gera 400, né? 1000 gera 500. Monocromática entre aspas aí. Aqui agora nós temos muitos agradecimentos, professor. Também gostaria de agradecer a presença do senhor. Só aproveitar, tem mais, alguém fez mais pergunta ou não? Nesse momento não vai ter mais perguntas. O pessoal está começando a debandar. A palavra-chave, para quem perdeu a palavra-chave é óptica. Bem, ela está aqui no chat, a gente colocou aqui no chat junto com o link para o formulário. Aí, ele vai estar disponível até 10 minutos, tá? Após aliás, o encerramento. Ela apareceu aqui até no slide do professor Marcelo. O link se encontra aqui, é só você subir o chat aí. Eu vou colocar aqui de novo para vocês, tá bom? O link é esse daí. Então, para finalizar, né, comissão organizadora do evento, gostaria de agradecer a todos pela presença aqui nessa primeira parte do minicurso de Física. Lembrando que a segunda parte do minicurso, ela se inicia amanhã, né, no dia 8, às 13 horas, no mesmo horário, e para que vocês possam obter o certificado do minicurso, é necessária a participação nos dois dias. E é necessário também que vocês tenham realizado a inscrição lá no site do Event 3, nos dois dias, tanto na parte 1 quanto na parte 2 da atividade. Outro aviso é que as atividades de hoje, né, do congresso, elas continuam com as apresentações orais de trabalhos agora à tarde, que vão se iniciar às 15h30. Então, se não houver mais nenhuma pergunta, nenhuma coisa mais a considerar, nós desejamos, então, uma boa tarde a todo mundo. Então, gente, eu posso, como coordenador da sessão, declarar que a sessão acaba de ser encerrada. Isso, nos vemos amanhã, então. Nos vemos amanhã, nesse mesmo horário, 1h. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Até mais.